Expedição Transamazônica. Nesse momento, registrando aqui a passagem na divisa de estados. A gente está deixando para trás o estado do Piauí e vamos adentrar ao estado do Maranhão. E que venha o Maranhão para a gente poder acelerar na BR-230 na expedição Transamazônica. Valeu, galera. Vamos acompanhando aí, galera. Vamos acompanhar aí, rodando. Expedição Transamazônica. Iu!